E aí pessoal, aqui é o Metal e bem-vindos galera de volta aí de Wonders 4, jogando aqui com os nossos felinos faraônicos. Pra quem não sabe, galera, pra quem não tá acompanhando, eu estou fazendo outra campanha de Age of Wonders 4 em live, tá? Um save exclusivo pra live, que eu estou postando no canal de VODs, né? O link vai estar na descrição como sempre, meu canal 2 também tá na página principal desse canal aqui, vai ter um link lá pro canal de VODs. E também você pode me seguir na Twitch pra poder ver essas lives, né? Serem gravadas ao vivo e tirar dúvidas, conversar, bater papo sobre o jogo, beleza? Vamos lá, vamos fazer essa treta aqui. Nós temos uma Fênix que dá um ataque muito poderoso. Tem overheat também, que dá dano em área. Ela ganha 10 hit points. 140 pontos de dano de vida. 6 de defesa, 7 de. Um turno depois que ela morre, ela volta à vida com 40% dos seus hit points. E dá 15 de dano às unidades adjacentes. Mano! Ok, unidade extremamente forte. Nós temos aí um elemental. Um espírito, né? De vento, parece. Wind Barrier. 60% mais difícil de acertar. Uau, velho. Tá, bora chegando aqui. Você tem a cura que também deixa Awaken, né? Awaken por 3 turnos. O complicado de você é essa parada do overheat aqui, ó. E dá muito dano. Mas é a vida, né? Não pode usar no primeiro turno. Apesar de que o primeiro turno dele já foi, né? Mas vamos lá, vamos chegando. Vou deixar em área aqui. Se ela lançar essa parada, lançou, né? Não tem muito o que fazer. Eu não quero castar essa magia aqui agora, não. Ah, e provavelmente essa magia dela também precisa de três. Não precisa de três, precisa de um. Uma ação, achei que precisava demais. Ah, vamos lá. Eu quero usar o Awakening. Não. Ah, esse aqui é em. Qual que era aquele em área? Esse aqui, ó. Unidades se tornam despertas por 3 turnos. Você pode curar aquela unidade ali. Como não preciso tá lá no meio, a gente pode curar a distância. Esse combate aqui. Olha, eu posso acertar. Tem uma chance boa de acertar essa Fênix, hein? 24 de dano. Você, infelizmente, precisa dar um passo para frente. E eu, o ideal, acho que seria a gente eliminar essas unidades menores pra. E depois lidar com essa. Se bem que ela, se eu ficar aqui, eu bloqueio o charge dela, né? Acho que isso vai ser muito bom. Deixa eu ver você. Você tem só um ataque simples, você tem. O Store ganha regeneração. Vou usar depois. Se pegar aqui seria maravilhoso, né? Mas 10% de chance é complicado. Por que que o dano é tão alto? Tá. Vem aqui. Vou ver se eu elimino esse elemento primeiro. Você, se for para atacar com essa espadinha, não dá muito dano não. Infelizmente, provavelmente. Ah não, mas eu acho que é. Eu ia falar, a chance de acerto mágico talvez não seja influenciado, mas não, é influenciado sim.
Vamos. Deixa eu ver. Nossa, não pode mover ainda. Tô em dúvida aqui se eu mantenho esses dois poliarmos um do lado do outro desse lado. Vocês têm defesa. Só modo de defesa normal. Dormant Guardian. Awakened Guardian. Mais um ataque de retaliação. Tá, vamos priorizar esse lado de cá. 6 de dano em você, pega Thunder Defense. Você. Nice. E aqui, eu poderia 50% de chance, é uma boa, mas eu prefiro ficar um pouco mais distante. É, 10% aqui, né? Eu prefiro atacar essa aranha com ou alguma outra unidade aqui. Esse aqui já vai atacar, já vai receber retaliação. É, vamos na aranha. Você chega aqui. E ataca a aranha também. Meu líder, né? É. Minha líder, que essa aí é uma mulher. Pode. Levar uns danos, né? Então eu não tô tão preocupado no. Nossa, por pouco aqui, hein? Se eu não tivesse recuado com você, eu talvez pudesse ter atacado, né? Deixado você aqui e movido um pouquinho pra frente e tal. O negócio é que eu tô com tanto medo desse ataque em área, dessa Fênix. E ela tá recuando? Ela tá movendo, né? Ah, o ataque dela é centrado nela. Ok. Mas tudo bem. Ficou numa posição bem ruim, porque aí eu não posso usar meus arqueiros, né? Vai, ataque de volta. Não, ah, custou aqui, né? Aí. Beleza. Tá. 3 de dano, pode fazer um Awaken. Posso jogar uma rocha na cabeça de alguém e posso curar alguma unidade minha. Provavelmente um desses arqueiros. Ah, esse arqueiro pode atirar. Perfeito. Aqui dá um dano muito bom, hein? 39 de dano. Esse arqueiro é só o seu problema, né? Vou ver aqui. Vai receber um dano de retaliação, de graça. Pega e ataca esse corvo. Acelerar um pouquinho assim. Esse ataque. Essa animação. Pode atacar. Tá flanqueando, né? Então não vai ter ataque de retaliação. Boa. Agora você pode recuar. Vai receber um dano. Mas é a vida. Uou, pera aí. Você pode. Ah, você pode atacar. Você não tá. Travado não, porque essa unidade é voadora. Creio eu que seja por isso. A gente pode dar três ataques dessa. Mesmo dessa distância aqui. Pode atacar ali. Você pode fazer um Quick Stab. Pode curar também, né? Mas acho que eu preferi fazer o Quick Stab aqui. E você vai atacar por trás aqui também. Provavelmente eu vou mover com você, porque aí eu posso atacar tanto o porquinho quanto isso aqui. E eu prefiro. Esse ataque aqui, no caso, é melhor contra o porquinho, que leva 22 de dano. Ao contrário daqui que leva 3. Posso matar você, mas eu também prefiro atacar aqui. Beleza, ataca. Críticos? Nice. Eu vou curar. Vou curar essa unidade.
Pra evitar que ele mate, né? Esse meu arqueiro. E aqui a gente ataca flanqueando. Vai atacar duas vezes. Detalhe, né? É, quando eu matar, eu tenho que afastar. Senão ela acaba causando dano explodindo. Ai. Por que que não deu ataque de oportunidade aqui? Achei sacanagem. Quando você morrer, você fica. Você explode um. Um turno. E dá dano a unidades adjacentes, 15 de dano de fogo. Vou curar de novo você. Na verdade, eu acho que aqui o ideal seria a gente usar a cura sua, 30%, 30 de pontos temporários, ou a sua só 10, não. Realmente vamos usar a sua cura, só que você precisa recuar. É, e se recuar nesse momento aqui, ela vai acabar te fazendo muito dano. Por que que dá só... Ah, aqui dá 40 de dano. Pera. Então, você não pode atacar agora porque tá na zona. Ah, tá. É porque, na verdade, não era que tava voando antes. É que ela tava virada pro outro lado. Então a gente tava no flanco dela, portanto, ela não tava exercendo zona de controle, essa fênix. Ataque mata aqui. Agora a pergunta é, se eu não. Se eu não. Sem linha de visão, sério? Se não tiver mais nenhuma unidade, se eu acabar com o combate, ela ainda explode? É a dúvida que eu tenho. Mato aqui. Não, beleza. Eu tava com medo de acabar o combate e deixar as unidades, aqueles arqueiros ali do lado, e ia levar um dano bem chato. Eu acho que ia ser complicado. Mas beleza. Combate relativamente, assim, complicado. Não vou falar difícil, mas essa unidade aqui teve que realmente pisar em ovos, né? E agora, eliminando isso aqui, a gente eliminou a infestação. 116 de comida, muito bom. O martelo anão, que ganha Charge Strike. E um amuletozinho. Esse martelo. Dá uma raiva que quando eu clico para abrir isso aqui. Primeiro, que não tem como ir pro próximo herói. Segundo, que já vai direto no meu herói principal, em vez do herói que participou, né? Da parada. Aí, ah, tá. O outro item que eu tenho para colocar é um outro locketing desse, né? Que é igual. Deixa eu clicar em você. Posso upar, né? Você também. Dwarven Hammer. No caso, que não vai valer a pena porque você vai ser uma maga, né? Posso upar. Eu tinha upado suporte. Vamos continuar. Precision Training. Mais 10% de mais 10 de precisão e 10% de chance de crítico. Pra todas as unidades no exército, na verdade. Endurance tá caramba. 15 pontos de vida e 2 stats resistance. Custei. Coordinated Strike. Não, vou pegar esse Endurance Training. E aqui a gente pode pegar uma habilidade de nível 5, né? Habilidade especial. Eu vou pegar. Tem uma pequena chance de matar instantaneamente um alvo ferido. Warding Bond. Dano levado por uma unidade amigável. Transferido para essa unidade, 20% de redução. Blink a gente teletransporta. Posso usar. Quando eu estou na zona de controle? Parece que sim. Isso aqui. Não, Rallying Blessing, unidades em um raio de um hexágono ganham Rally. 5 de moral, mais defesa, mais resistência. Provavelmente, o ruim é que tem que usar os três, as três ações, né? Eu posso transformar a galera em zumbi. Vamos de Rallying Blessing. Você vai ser uma heroína para ficar um pouco mais atrás mesmo? Tá bom.
E eventualmente vamos chegar no dragão, né? É meu exército principal? É. Provavelmente com os dois eu consigo eliminar aquele dragão lá. Apesar de que eu não sei se esse dragão vai ser uma parada de eu entrar e usar só um exército. Ou se vai ser um combate de área que eu posso usar todos os exércitos, né? Entramos em pacto de cooperação com Silver Strad. Massa. Posso castar. Não, mas eu tenho um pouco Allegiance. Ou Imperium. Tem que começar a preparar para eventual guerra contra Colwell. Quer dizer, Colwell já está em guerra, mas, tipo assim, eventual realmente combates. Uma quest de material mágico, obter uma pedra Fireforge. Fragmentos do Executor. Que era uma arma. Brará, brará. Tá, então, fazendo isso aqui, a gente vai ganhar um item. Pelo jeito, é essa arma, o Executor. E vai ganhar um bônus misterioso. Vamos aceitar essa quest. Sem problema. Qual é uma cidade livre? É. Cara, passar por aqui vai ser meio complicado. Posso passar pela água, né? Claro. Ou talvez tenha alguma passagem subterrânea. Tem uma aqui, mas é justamente essa de cá. E ela não conecta nenhuma pra cá, pelo jeito. Eu teria que cavar pra descobrir. Produzimos a Torre do Mago, que então a gente tá gerando 55 de Imperium agora. Eu posso também expandir essa cidade de novo. Mais uma Quarry. Porque eu tive essa dúvida agorinha. Vamos de mais uma Quarry. Posso até fazer talvez outra Quarry em Oráculo aqui, ó. Vou mudar o nome dessa cidade também. Nenhuma das disponíveis tem alguma coisa especial, né? Tudo é o básico de 5 de comida, ou 2 de comida, 3 de produção, ou 5 de produção. Como a Core me dá um pouco de ouro a mais, vamos pegar isso aí. Oráculo não tem espaço para crescer. Eu vou esperar um turno, depois eu talvez atraia a próxima população, apesar de que. É que aqui a gente pode fazer também a Central Quarry. Ou Rune Carver's Camp, que dá mais 3 de mana por quarry adjacente. Se eu fizer ela aqui, ó, eu vou ter só 3, né? É. Aqui seria o ideal para uma Rune Carver's Camp, só que, obviamente, tá na outra cidade. Será que é como a gente trocar a província de. Tem como a gente trocar o tipo da província. Mas, não sei como a gente trocar a província de cidade. Ah, essa província agora vai ser para outra cidade. Vamos ver. Eu gostaria de gastar um pouquinho disso aqui. Essa cidade aqui, ela não tem muita fazenda. O que ela tá precisando? Fazendo Light Forge, que ganha um pouco mais de recrutamento. Aqui tem uma Quarry. Não, na verdade não é que a Quarry é melhor, é que a cabana aqui, a comida é pior. É, a situação de expansão aqui não é muito eficiente, eu diria. Vou esperar, vou crescer no próximo turno, não vou gastar esse Imperium não. Vê o que tem, que a gente tem aqui. Acabei de desbloquear. Unidades das cidades ganham mais 3 de 105. No caso é quanto que a gente consegue ver na névoa de guerra. Mais uma Whispering Stone. Vassalos ganham mais 10 de ouro, me dão mais 10 de ouro. Unidades de choque, escudo e poliarmos ganham experiência 20% mais rápido. E instantaneamente ganha mais 20 de Allegiance com cidades livres. Eu vou pegar isso aqui pra gente crescer nossa. Crescer nossa experiência dessas unidades. E. Nossa, foi todo meu Imperium. Mas tudo bem. Porque eu tenho um bocado dessas unidades. É, você. Na verdade, aqui eu tô fazendo mais arqueiro, né? Mas ainda assim, esses poliarmos são legais. Mensagem recebida: Noctus. Podemos negociar. Recursos não, materiais mágicos eu não quero. Posso vender esse Locket of Channeling
Eles são indiferentes a mim. E ainda assim tá valendo 143 de ouro. E você? Indiferente também, você indiferente também. 154 de ouro, tá um pouco melhor. Eu prefiro ouro ou prefiro mana no momento? Ouro. Podemos negociar também esse martelo. 146. Negociar, martelo. 193. Vamos vender? Tá bom. E muito estranha essa minha cidade, esse meu império assim bem esticado assim para baixo, muito longo, esse é o Chile. Amazônia, por sinal, falta um pouquinho para expandir. Silver Thread, eu vou manter um pacto, né? Eu vou manter eles como vassalos. Mas se eu precisava expandir aqui para baixo, explorar, na verdade, pegar mais recursos. E uma coisa que a gente tem que começar a pensar, declarar a rivalidade entre eles, não comigo. Esse gatinho ali. Uma coisa que eu tenho que começar a pensar é no, nas condições de vitória e como a gente faz para chegar lá. Porque não sei se a gente vai tentar uma vitória nessa partida que é uma vitória militar. Provavelmente na outra partida que eu tô gravando na live, pro canal de VODs, eu provavelmente vou tentar uma vitória militar. Nessa aqui eu quero ver se dá pra gente fazer uma vitória um pouco diferente. Sunshine, aumenta conhecimento. Conta como posto de pesquisa. Coletor de dízimo. Mas hoje ouro por fazenda ou forster adjacente. Aqui seria uma coisa legal. Ele conta como uma mina. Expandir para cá e fazer esse tithe collector seria bacana. Podia ter pensado nisso antes. Wizard Tower, 200 de ouro, 200 de mana. E a gente pega um pouco mais de Imperium por turno. Eu acho que eu vou priorizar isso aí. Aqui dá um pouco mais de produção. Isso aqui dá mais estabilidade. A cidade está bem estável. Eu acho que é algum bônus temporário. Não. Academia. Eu preciso de um research post. Tá. Vamos fazer a Wizard Tower, nível 2. Faço mais tropas. Falando nisso aqui em Oráculo. Vou mudar o nome da cidade pra. Se a outra era Amazônia, a gente vai colocar aqui Savana. Que não tem nada a ver de Savana. Ah, na verdade tem. Vou colocar Lynx aqui. O nome dessa cidade. Porque aqui é meio que na neve. E Lince fica na neve, né? Eu acho. Meu conhecimento extremamente preciso de fauna. Vem a calhar agora. Ank of the Phoenix. Oh, isso aqui. Se bem que. É um item pra. É aquele item da Fênix lá. Quando morre, volta um turno depois e explode. Só que. Colocar num herói aqui, eu não vou deixar meus heróis morrerem. Essa adaga é um pouco mais interessante. Ela faz o usuário dar mais 25% de dano quando flanquear. E dá mais 5% de dano a unidades heróicas. Eu gostei dessa. Se bem que você não vai flanquear muito. Vou guardar isso aqui para algum herói corpo a corpo que a gente tiver. Na verdade, você é o herói corpo a corpo que a gente tem. E vou colocar o Ink of the Phoenix, porque não tem nada a fazer aqui. E aí a gente upa. Luta, Sundering Strike. Precisa de um Weaponry. Ganha 60% de chance de colocar Sangramento. Sangramento é uma coisa boa. 60% de chance também é uma coisa boa. Tá, então limpamos aí bastante infecção. A gente tava ganhando, porque eu tinha pegado. Eu não tinha pegado o negócio que me dá. Não tinha pegado isso aqui. Aumenta minhas relações com outra. Será que eu não tinha pegado? Será que crashou e. Queria aumentar o relacionamento com vocês. E aumentar para 600, né? Isso faria com que a gente ganhasse um pouco mais de allegiance por turno. Ué, agora não sei se vale muito a pena. A gente tem só mais uma infestação ali. É a vida. Recua.
recupera um pouco de vida, depois explora mais para brigar. Você, vamos avançando aqui para cima. E você também. E Lynx pode anexar outra província. Posso fazer esse especial aqui, hein? Mana Node, Conduit, Research Post. Vamos fazer esse Research Post. Aumentar minha. Se bem que eu tô com bastante pesquisa, né? A mana talvez seja um pouco mais útil. Essa mente já tem uma Mana Node. Se eu fizer um Forester, o que que eu tenho? Eu tenho um Tide Collector que eu posso fazer do lado de uma fazenda, ou de Forester vai dar bônus. Sunshine. Conta como um posto de pesquisa, mas seja conhecimento por posto de pesquisa adjacente. Um Carver Camp. Eu vou fazer o posto de pesquisa. É. Que aí eu faço aquele negócio de pesquisa adjacente aqui, a gente ganha um bônus de adjacência decente. Beleza, recebemos uma proposta de comércio. Uma aliança com esses orques eruditas. E eles querem. Eles estão oferecendo ou 35 de mana ou 35 de ouro para uma aliança. Como que. Vocês estão em paz com todo mundo. Meu exército é uma ameaça para ele. Eu só não sei onde ele tá, a cidade do trono dele. São místicos. Ah, eles têm adaptação subterrânea, então provavelmente eles são lá de baixo. 5. Ah, eles são quinto no ranking. Ah, tem um ranking. Da hora. Provavelmente eu vou ter que. Como é a primeira vez, né, que eu tô jogando normal, provavelmente próximas partidas eu vou ter que colocar um pouquinho mais difícil. Ah, acho que não tem por que eu. Não fazer uma aliança com esse indivíduo. Vamos pegar a mana. A gente tá em. Ele tá com declaração de amizade, né? A gente tá em aliança. Será que vai aumentar um pouco mais aquilo ali por turno? Temos tratados aí de. Fronteira aberta, que eu posso abrir, posso fazer com ele. Ou o negócio de província, mas a gente não tá próximo o suficiente pra pegar esse negócio de província. Recursos, materiais mágicos que eu não quero dar nenhum. Ele tá interessado em Astral Dew. Quanto que ele ofereceria por isso? 225 de ouro. Definitivamente não vale a pena. Tá bom. Ah, eu conheço uma cidade dele. Agora, né, que eu conheço, porque eu fiz esse contato. Lynx produziu aí uma Light Forge. Vamos fazer aqui Obelisco de Mana mais 15 de mana. Não precisa. A Taverna. Deixa eu ver. Chaos Drop. Arcane Battlements. É, faz o Sunshrine. Como um posto de pesquisa. Eu posso fazer outro aqui, outro posto de pesquisa aqui. Então esse Sunshrine, provavelmente o ideal vai ser fazer ele aqui ou aqui, né? Mas acho que aqui vai ser o ideal. Então eu vou fazer esse Sunshrine aqui quando a gente expandir. Essa província tem adjacência aqui, tem. Beleza. Ele tem um Fireforge Stone também. E. Então a gente vai fazer aqui. Só que por enquanto. Faz uma Granary. Construir dois Foresters vai acelerar, então fazer um Forester aqui vai ajudar. No próximo turno eu posso acelerar a população, terminar isso aqui, faz a Granary e já ganha o boost dela. E depois faz o paradinha, né? O que aconteceu aqui? Qual que é o. Tem um log, um. Aqui. É, log de eventos. Turno 26, turno 25. Made Proposal, Amazônia, Lynx, Inquisitor. O negócio que eu acabei de clicar. Que foi? Por que que eu tô vendo isso aqui?
Terminamos aí a pesquisa do Inquisidor. Skins Awaken Tools. É uma magia que você lança numa cidade. E essa magia, ela é sustentada ou ela é uma vez só e pronto? Vamos pegar o Awaken Tools. Você pode esperar aqui. A gente limpa isso, depois limpa isso aqui de baixo. E aqui a gente vai tretar. Pega... E vai ser um combate super simples, né? Beleza. E aí... É, nós tivemos uma unidade bem ferida aqui. Eu posso lançar o quê? Dormant Enchantment? É, mas que não vai afetar ninguém. Porque afeta unidades que não sejam do tipo alto, né? Ok. É, aqui... Só dar uma explorada pra cima. Muita unidade ali, hein? Por que isso aqui tá vermelho, sendo que não tem nenhuma... Eu achava que ficava vermelho só quando tinha uma infestação. Meu herói principal. Pegar a magia de batalha. Frost Evoker. Dá dano em unidades num cone de 3 hexágonos. Arcane Strength. Dá ataques mágicos, ganha mais 10 de dano, mais 10 de precisão e ignora 2 resistências de status. Eu acho que eu vou pegar algumas coisas mais assim pra boostar o dano base dele. Channel Power. É, vamos de Arcane Strain. Presença maligna. Autor. Cirona. Outra cidade livre. Lá embaixo. E... Eu acho... É que mais, ter mais dados livres do meu lado seria legal. Principalmente mais vassalos. Mas... Não vou gastar o meu Imperium por enquanto com isso, não. Se eu tivesse lembrado de fazer isso antes dessas duas coisas, seria legal. Ah tá, essa aranha tá atacando aqui em cima. Combate automático, né? Espero que eu não perca nenhuma unidade pra não ter que fazer isso aqui manual. Beleza. Um pouco mais de experiência. E provavelmente seria bacana a gente... Ah, como ele me atacou... Essa unidade tá com 0 de movimento, ué. Estranho. Muito inimigo aqui, hein? Tá, eu posso lançar isso aqui, mas não tenho necessidade nenhuma. Por que você tá me avisando? Amazônia pode anexar finalmente outro lugar. Ai, Amazônia, Amazônia, Amazônia. Posso pegar esse Forster aqui, né? É, e construir aquela parada do bônus de Forster de cá, quando for expandir de novo. Pode ser? Anunciado, rally. Opa, nós temos uma nova rally. Mensagem recebida. Eles têm uma justificação de guerra com a gente. Vamos pagar isso aqui para zerar essa justificação de guerra. Aqui no nosso rally, eu posso puxar um Astral Keeper. Unidade de suporte etereal. Ela tem manutenção em mana, não em ouro, porque é uma unidade de magia, né? Que acho que tá de boa. E você, vamos tretar com isso. A gente libera isso aqui. Nossa, na verdade não. Combate um pouco mais complicado. Temos uma aranha nível 4 e várias unidades nível 1. Ah, elas têm melhorias de combate. Na verdade, um encantamento de combate, não para as unidades, nesse caso aqui é pro... Pro campo de batalha. Eu vou fazer
Eu vou esperar um pouquinho. Aqui eu vou comprar uma unidade. Temos um inquisitor. Inquisidor? Gárgula também. Você tem um gárgula já. Tá, pega o inquisidor e acelera ele. 440 de ouro, tudo bem. Traz ele aqui. Um pouco mais forte. Agora. Agora ataca. Batalha ficou muito mais pesada pro meu lado, beleza? Ainda assim a gente perderia 3 unidades. Vamos fazer então ela manual. Porque eu acho que vai ser realmente uma batalha complicada. Nossa, 35 minutos já. Socorro! Tudo bem, vamos lá. Nossa, a galera já começou queimando aqui. Perfeito. Bem que eles também, né? Eles estão meio que na defensiva aqui, hein? Eu não tenho nenhuma. Ah, eu não tenho unidade de suporte nesse grupo. Na verdade, esse grupo aqui, ele não tem nem nada de magia, praticamente, né? Você tem a habilidade de assassinar. Massa. Você é a unidade nova, você tem o tiro do julgamento. 24 de dano, 2 de dano de espírito. Ou ataque normal de corpo a corpo. Essa unidade aqui ela é ótima no geral para esse tipo de unidade, né? Unidade Skirmisher. Ela é boa para flanquear e atacar inimigos sozinhos. Ela faz normalmente muito dano, tá? Tem Swift, que ignora efeito de terreno. E Slippery, não ativa o ataque de oportunidade. Massa. Deixa eu tirar a galera dessas paradas queimando aqui. Meu, Gárgula. Gárgula voa, né? Então não tem problema de. Tem perigo de ficar queimando. Passei no queimando. Fica todo mundo aqui em modo de defesa. Muito bom essa aranha ter vindo direto pra frente. Nossa, muito bom mesmo, porque aí agora. Posso priorizar o ataque nela ou segurar outras unidades aqui atrás, por exemplo. Por exemplo, o Gárgula pode fazer um dano legal aqui e aí depois quando esses cachorrinhos descerem com essa aranha, segura melhor. Vamos lá. Não vai ser muito dano, né? Você tá queimando. Podia mostrar assim esses status recorrentes, tipo, queimando por aqui, né? Ah, mostra aqui. Ah. Que eu queria atacar essa aranha por trás. Flanqueando, beleza. Só que primeiro vamos fazer o. Eu tinha que ter feito o Awakened, né? O Awaken seu, ele é só mais um de alcance, não é? E 20% de precisão. Essas outras unidades estão mais relevantes para receber o Awakening. Você tá cego. E. Que isso? Não dá pra passar o mouse por ali, sabe? Imobilizado, não pode mover. Aqui eu vou realmente atacar você. Era pra ter feito mais dano, não? Sensação. 90%, você 70%. Move por trás para atacar o flanco. Aqui eu ataco 3 vezes, né? Dá 36 de dano. Mas, se eu mover por trás e atacar só 2 vezes. Ah, ela não tá flanqueando. Flanqueada? Ela.
Ué, estranho, por que que você não tá flanqueando? Pode usar essa parada aqui também, né? Crossbow tem chance de dar stunado por um turno. No caso aqui vai ser 43% de chance. Ela deve ter algum tipo de resistência. Eu acho que o ideal aqui é atacar simples mesmo. Tem o tal do assassinar. Experimentar ele. Também pode atacar, mas eu acho que no seu caso aqui é melhor ficar em modo de defesa. E o assassinar. 54% de chance de morrer. É, os outros não faz muita. 54% de chance é uma boa chance da gente matar uma unidade instantaneamente. Resistiu. Ainda tem ataque e retaliação, mas tudo bem. Modo defesa. E. Ah, você ainda pode atacar. Isso aqui gasta zero. Mano, custa zero pontos de ação. Como assim? Esse aqui tecnicamente faz mais dano, então vamos lá. Por mais que tá escrito ali charge blocked. Uau, mano! Como que matou meu arqueiro assim, na moral? Sério, achei ofensivo. Achei excessivo também. Tá bom. E posso eliminar, mas provavelmente o ideal seria eliminar com. Por que que isso aqui dá mais dano? 17, 17. Ah, ele tem outro tipo de dano. Sério, achei pá esse. Meu arqueiro ter morrido. Joga uma pedra na cabeça dela? Não vai morrer. É, o ruim desse grupo aqui é que não tem ninguém pra curar, né? Não tem um mago. Alguma coisa assim. Então, agora que a gente perdeu uma unidade, principalmente, eu vou ver se eu faço um mago e coloco aqui. Pra dar uma curinha, pra dar um boost, um ataque de magia, sei lá. Aqui vai ter que ser um ataque simples mesmo. Boa. Só porque eu quero eliminar. Vamos atacar você aqui. Fraqueza contra dano de espírito, hein? Essa unidade tem. Você não pode mover? Ah, você ainda tá imobilizado. Nesse caso, eu vou jogar a pedra aqui. Você tem charge? Porque se tiver, foi uma péssima unidade. Uma péssima ideia ter matado essa unidade. Não, tá de boa. Posso atacar por trás, mas atacar três vezes aqui. Ah, não, é Charge Strike. Definitivamente melhor, né? Nossa, tem uma unidade perdida ali atrás, velho. O que que essa aranha tá fazendo, mano? É, o cara chegou e virou de costas, deu de graça aqui o flanqueado pra mim. Vou usar a pedra pra acabar com você, porque aí libera minhas outras unidades pra fazer um charge legal. Quebrar essas aranhas no meio. GG. É, comparado antes que eu tinha perdido 3 unidades, perder uma unidade é melhor. Ainda assim, né? Queria não ter perdido ninguém. Ganhei 61 de produção. E eu tinha movido só o herói, né? Por isso que ele tá sozinho aqui. Mas eu ganhei um nível. Killing Momentum. Dá de ganhar mais um ponto de ação quando matar outra unidade. Funciona apenas uma vez por turno. Zelo. O ataque base ganha mais 2 de dano de espírito e é dobrado contra unidades condenadas. Falar nisso, eu tenho que ver meus tomos, né? Eu peguei o tomo do negócio do condenado, não peguei? Arqueria, defesa. Mais defesa? 8 de defesa já reduz quase 60% de dano. Aqui vai reduzir 10% do resto. Então de 43 eu reduzo mais 4%. Talvez. Pior que eu tenha uma resistência decente também aqui. Vigor. Ter experiente. Restaurar. Vou pegar essa habilidade, que aí a gente tem um pouquinho de cura.
pouca coisa? Sim, mas pelo menos pode fazer alguma coisa assim. E aqui em Links, terminou a produção de unidade, né? Eu vou fazer outro Sun Priest. E encerrar o nosso turno. Na verdade, encerrar o episódio, né? 45 minutos de vídeo. Esse jogo tá muito gostoso de jogar, galera. Vou ficando por aqui. Espero que estejam curtindo. Fiquem ligados para mais Age of Wonders. E até o próximo vídeo. Falou!